coisas. Não impressiona a Rony, não importa o que você diga. Você só tem que decidir se vai ficar do lado dele. Não vou fazer nenhum acordo. Passar o resto da vida na cadeia não vai ajudar o Rony. Por que hoje na noite você ficou acho que não foi Longe, e aquele cara lá da loja? O Rony atirou nele para não ter testemunhas ou então ele estava com medo? Você é o filho da mãe, sabia? Nós vamos sair daqui enquanto não você. Ele entregaria você só para salvar a pele dele. Se ele não está falando, é porque está tentando salvar a minha pele. Salvar a sua pele de quê? Você matou aquele cara? É. O Rony mandou segurar a arma. Só por segurança. Mas a gente não usa. Aí o cara da loja fez que ia pegar uma coisa, como se fosse uma arma embaixo do balcão. Isso é verdade? Era a nossa única chance de fugir. Não queria ferir ninguém.